Oi, gente! No vídeo de hoje vamos falar sobre o controle do ácaro da leprose. Confira! Mudanças relacionadas à redução do custo de produção e ocorrência de outras doenças no campo têm feito com que o controle do ácaro da leprose tenha sido cada vez mais difícil e o período de controle seja cada vez menor. Uma dessas mudanças é a redução do número de inspetores, que tem aumentado, então, o intervalo entre o monitoramento do ácaro da leprose e redução do tamanho das amostras. O ideal é que se faça a inspeção do ácaro da leprose a cada 7 dias, observando-se no mínimo 2% das plantas do talhão e pelo menos 5 frutos por planta. Uma segunda mudança observada é a redução do número de pulverizadores nas propriedades de cítricos, com que faz com que haja uma competição entre as aplicações para o ácaro da leprose e para outras doenças e pragas. Isso faz com que sempre haja um atraso da detecção do nível de ação do ácaro da leprose para a aplicação efetiva do acaricida. Uma terceira mudança observada é a redução do volume de calda aplicado no controle do ácaro da leprose sem o uso adequado da tecnologia de aplicação. O ideal é que se pulverize a menos de 3 km por hora, com um volume de calda entre 100 e 150 ml por metro cúbico de copa, com bicos que produzam gotas finas entre 100 e 200 micrômetros de diâmetro, para permitir uma cobertura acima de 40% no interior da copa da planta. Aplicações de inseticidas e fungicidas, visando principalmente o controle do greening e o controle da pinta preta, têm reduzido significativamente os inimigos naturais do ácaro da leprose nos pomares. Também tem levado ao uso de misturas de tanque. Estudos mostram que acaricidas misturados a outros produtos, como inseticidas e adubos foliares, reduzem a eficiência do acaricida. Além disso, aplicações frequentes de inseticidas por controle do psilídeo do greening têm estimulado a oviposição e a reprodução do ácaro da leprose, assim como aumentado a sua longevidade nos pomares. Portanto, recomenda-se, nas épocas mais quentes e secas, que é o período favorável ao crescimento da população do ácaro da leprose, que se usem fungicidas e inseticidas mais seletivos, tanto aos inimigos naturais, mas que também não estimulem a reprodução e sobrevivência do ácaro da leprose. A mistura de tanque para aplicação de acaricidas não é recomendada. Por último, devemos lembrar que temos poucos acaricidas eficientes disponíveis para o controle do ácaro da leprose. Para evitar a seleção de populações resistentes do ácaro a esses acaricidas e sua perda de eficiência, o citricultor deve sempre rotacionar os produtos aplicados. O citricultor deve estar atento a todos os fatores que comprometem o controle do ácaro e evitá-los para voltar a ter uma maior eficiência de controle desta praga e da doença transmitida por ela. Mais informações sobre o controle do ácaro e da doença você encontra no site do Fundecitrus.